Danilo Bess. Saca só o swing tocando a música. Que tiro foi esse do Gabriel Diniz? Siga ele no Instagram. E vamos para o vidro. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá lá raso? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá lá raso? Caramba, vai embora, embora, embora.